Desde o surgimento da internet, a tecnologia passou por avanços consideráveis, né? avanços rápidos e transformadores. Você já imaginou o impacto? Que tudo isso vem causando na vida profissional das pessoas. Eu convidei a psicóloga especialista em RH, Érica Fernandes, para falar sobre essas profissões do futuro, o mercado de trabalho do futuro. Tudo bem, Érica? Boa tarde. Boa tarde. Que alegria estar aqui de novo. Fiquei muito feliz com o convite. Imagina, muito obrigada. Eu que agradeço. É um prazer te receber sempre aqui, viu, Érica? Obrigada. Sempre trazendo novidades aqui para a gente. Que bom, agradeço. Ô, Érica, como é que você vê é, o mercado de trabalho no futuro? com toda essa tecnologia, essas mudanças rápidas? Feira, a palavra que nós usamos né, para esse momento é adaptabilidade. Uhum. Os profissionais vão precisar se adaptar a um novo momento, a um novo cenário e, e a uma nova posição cultural. Esse nosso modelo tradicional de trabalho, de profissões, ele tende a acabar. Então todas as profissões vão precisar se adaptar de uma maneira ou outra a um novo cenário econômico, cultural e profissional. O jornalista vai precisar se adaptar, a psicóloga vai precisar se adaptar, uhum. o motorista vai precisar se adaptar, todas as pessoas vão precisar começar a olhar para as suas profissões num cenário de 10 a até cinco anos uhum. com um olhar um pouco diferente do atual para que não fique fora do mercado. tá. Agora, quais profissões que vão ter que se reinventar mesmo, Érica? Bom, as profissões, Fer, é, que precisam, de fato, hoje, olhar com carinho diferente para um futuro, são principalmente as profissões ligadas ao atendimento. Por quê? Hoje nós vemos situações da inteligência artificial uhum. tomando lugar de profissionais que antes trabalhavam no atendimento. Como, por exemplo, todo mundo vai ao shopping, ao final de semana em Londrina, e já observa que o tic-tic de validação de estacionamento é feito em uma máquina. É verdade. Antes nós tínhamos uma atendente. Os uhum. trabalhadores rurais foram quase todos substituídos por máquinas. máquinas o profissional que trabalhava com um táxi foi substituído por um profissional de aplicativo uhum. então nós vemos que algumas profissões principalmente ligadas ao atendimento vão precisar é, de um olhar um pouco mais carinhoso um outro exemplo são os profissionais que trabalham com teleatendimento Hoje, na maioria das vezes, quando nós ligamos um serviço bancário ou telefônico, quem faz uma prévia do atendimento é um computador. É verdade. Então, algumas profissões ligadas principalmente ao atendimento ao público vão precisar se reinventar. É, porque de fato a inteligência artificial chegou de uma maneira muito rápida nesse nesse segmento profissional e está dominando esse segmento dominando né? nós vemos por exemplo alguns países onde postos de gasolina uhum. são 100% é, utilizados pelo próprio condutor do veículo alguns outros países como o pedágio também não tem mais nenhum tipo de atendimento a cabine é feita pelo autoatendimento do próprio motorista uhum. e em todos esses movimentos, a inteligência artificial acabou entrando e tomando espaço de um, de um profissional até então. De uma pessoa, De uma né? pessoa. Até a forma de procurar emprego mudou, né, Erika? Mudou muito, Fer, muito. Assim, aquela coisa tradicional de pegar o currículo, ir de porta em porta, entregar, mudou. Até ah. o currículo mudou, gente. A gente trouxe esses dias uma Isso. especialista... Para falar de currículo virtual, a pessoa se apresentando em vídeo, Érica, não era mais papel. Exatamente. Alguns Olha processos isso. seletivos nós pedimos que a pessoa mande um vídeo curto, de um minuto, um minuto e meio, contando um pouco mesmo. da sua vida pelo WhatsApp ou por outra ferramenta, né, outro uhum. aplicativo, para que ela se apresente de maneira rápida. Isso há dez anos atrás era era visionário. Nem pensar, né? Nem pensava. Antigamente a gente procurava emprego entregando currículo, pedindo uma indicação e hoje a gente uhum. encaminha e-mail e mensagens. Tudo através do na, WhatsApp. Gente. Da tecnologia. Tudo no celular, tecnologia. na tecnologia. Agora e as profissões que vão ser extintas, Érica. Bom, como eu comentei, Fer, provavelmente uma série de profissões relacionadas ao atendimento, porque uhum. vão ser substituídas por máquinas, profissões relacionadas a atividades muito manuais, como os trabalhadores rurais. Provavelmente alguns cargos é, relacionados a motoristas, a gente já vê em alguns países, metrôs, trens, que são 100% automatizado. automatizados. Algumas profissões, infelizmente, não que isso vai acontecer num período talvez de 5, 10 anos, mas no futuro próximo o número de vagas o número de profissionais nessa área vai tender a diminuir. Agora... Quais atividades que tendem a ganhar mais espaço no mercado de trabalho? Olha que interessante, Fer. É... O que eu tenho visto é que as profissões ligadas ao bem-estar humano, ao bem-estar animal e ao bem-estar do planeta cresceram muito. Uhum. Então, atividades como fisioterapeutas, nutricionistas, psicólogos, médicos, profissionais da área da saúde, profissionais que trabalham com a qualidade de vida, inclusive animal, veterinário, pet, todas as áreas onde o foco é o bem-estar humano, uhum. nós temos percebido um grande número de opções oportunidades profissionais, porque a demanda tem sido grande. A gente pensar de uma forma geral, geral, né? Psicológico, físico, enfim, inclusive do planeta, como uhum. profissionais que trabalham na área de meio ambiente. A área de tecnologia já era sabido. A gente já imaginava que os profissionais da área da tecnologia teriam uma fatia interessante do mercado. O que nós observamos são os profissionais da área do marketing digital crescendo muito. Uhum. Porque hoje, quando nós conversamos com as pessoas, muitos já fazem as suas compras online. É verdade. Então, os profissionais que trabalham com e-commerce, com marketing digital, com ferramentas de área de tecnologia voltadas para a área comercial, para a área de vendas também possuem uma oportunidade do mercado bastante interessante, futuro. Agora, Érica, você como especialista né, em RH, que é recursos humanos, nessa área, que dica que você poderia dar para os telespectadores que estão nos assistindo, nos assistindo para essa transformação aí no mercado de trabalho? Uhum. Eu digo, foi que a gente precisa aprender a pensar fora da caixinha aquele modelo tradicional de trabalho, CLT, oito horas, isso no futuro muito próximo e já em alguns lugares do mundo não é tão convencional. Uhum. Então, olhar para o mercado de trabalho de uma maneira menos tradicionalista. Possivelmente, os contratos serão part-time, períodos menores de trabalho. Você vai ter oportunidade de desenvolver atividades em terceiro setor. A, a, o tradicional vai, vai ser uma, uma característica muito menor no mercado de trabalho de um futuro. E as formas de trabalhar alternativas serão com certeza uma tendência. Fica a dica aí para vocês, minhas lindas, meus lindos que estão nos assistindo. Fica a dica e, ó, área da saúde, essa não tinha. Eu não tinha reparado nisso Isso. ainda. Nós, nós até Mas, chamamos de área de bem-estar humano. Pois é, você falando tem todo sentido. As pessoas estão procurando muito mais, né? Bem-estar, enfim. É, procurando até é, essa questão psicológica por conta Isso. de ansiedade, de estresse e tudo mais, né? Exato. Muito legal, Érica. Obrigada, viu, minha linda? Eu que agradeço o convite. Muito obrigada. Obrigada.